Essas motos foram apreendidas pela Polícia Militar nessa terça-feira em Bauru. Algumas são produtos de furto e faziam parte de um desmanche no Tangarás. Quem tem informações sobre essa ocorrência é o Tenente Antônio Carlos. Tenente, como vocês chegaram até esses indivíduos que estavam com essas motos? A viatura que trabalhava no setor verificou dois indivíduos em atitude suspeita sobre uma moto. Ao realizarem a abordagem, verificaram que a moto tinha licenciamento vencido e, ao conversarem com os mesmos ainda informaram que haviam outras motos sob seu domínio, as quais eram produtos de furto. Ao verificarem as residências dos indivíduos, logramos êxito em localizar, no caso, duas motos que possivelmente sejam produto de furto, no caso, peças de uma moto já de furto e outra moto furtada. E, além disso, duas motos suspeitas de terem sido furtadas. Um deles é menor. Ele está envolvido também ou não? Ele veio aqui para o plantão apenas para prestar depoimento? Segundo o próprio menor, ele teria, juntamente com outro indivíduo, conseguido localizar esta moto com um terceiro. E assim teria pego a moto para desmanchá-la. Qual será o encaminhamento desses dois rapazes agora envolvidos neste possível desmanche? Nesse momento estão sendo apresentados para a autoridade de polícia judiciária e vão ficar à disposição da justiça, sendo que o menor pode ser até mesmo recolhido para a Fundação Casa. Essa operação vai continuar nesse bairro, Tenente? Existe a possibilidade de outros veículos estarem envolvidos também nesse desmanche? A Polícia Militar não descarta a possibilidade de haverem outros veículos furtados na região, mas vamos prosseguir nessa operação por toda a cidade de Bauru. Tá certo, muito obrigada pelas informações, Tenente. Tá então a apreensão da Polícia Militar nesta terça-feira em Bauru, que apreendeu 3 veículos, 3 motos que seriam de um possível desmanche na cidade.